Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, e nossa Mãe Maria Santíssima. Juntos, invoquemos a Trindade Santa, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos pedir a presença do Espírito Santo, como todos os dias nós fazemos aqui. Para começarmos bem esse momento de oração, lembrando com carinho também da mãe que deu o seu sim, e com esse sim proporcionou a todos nós a salvação. Aí você vai dizer assim, mas mesmo Jesus me salvando, eu ainda sofro pra caramba, né? Jesus Cristo nos fez herdeiros legítimos a partir do nosso batismo. Quando somos nós batizados, nos tornamos herdeiros do céu, do reino de Deus. Nos tornamos filhos de Deus. No momento em que Jesus Cristo rendeu o Espírito, o véu do templo se rasgou de cima embaixo. E o Espírito Santo passou a habitar dentro de cada um de nós. Por isso, abramos o nosso coração para que Deus, Espírito Santo, possa agir em nossa vida. Rezemos. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Intenção no coração. Seguimos juntos em oração. O filho que passa o dia inteiro sem falar com sua mãe dificilmente poderá ser qualificado como bom filho. A Virgem, nossa boa mãe, está continuamente ao nosso lado, sempre pronta a ouvir-nos e ajudar-nos. Não podemos, portanto, deixar passar nem um só dia sem dedicar-lhe alguns minutos de oração para saudá-la, conversar com ela, submeter-lhes nossos problemas, pedir-lhe uma ajuda maternal, manifestar-lhe que a amamos profundamente, que nós sentimos sumamente felizes por ser seus filhos e prometer-lhe que sempre lhe seremos fiéis. Maria é mãe da Igreja, porque é a mãe de Jesus Cristo, cabeça do corpo místico. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre com você e com sua família. Gratidão por você que reza conosco hoje. Gratidão por você que, além de rezar, também compartilha o vídeo para que outras pessoas possam conhecer, possam também rezar com a Rainha da Paz, com suas mensagens. Que Deus possa derramar-lhes muitas bênçãos e que o Espírito Santo seja sempre o guia em todos os momentos, em todas as situações. Mesmo que às vezes a saúde do corpo não está 100% como gostaríamos que fosse, mas Deus nos permite passarmos por algumas dificuldades para que não esqueçamos de que Deus pode tudo em nossa vida, que nós não temos o pátrio poder, mas que nós somos e devemos seguir sempre os ensinamentos como filhos obedientes. Prestaram atenção no início da mensagem? Um filho que passa o dia inteiro
sem falar com sua mãe, não pode ser considerado um bom filho. Então, que nós possamos ser esses bons filhos que, desde cedo até a hora que vamos dormir, tenhamos sempre uma palavra a dizer à nossa mãe, a agradecer, a pedir. Somos pedintes por natureza, mas principalmente louvar e agradecer por todas as situações da nossa vida. Com o desejo de que essa paz esteja em seu coração, em sua vida. Vamos rezar também por aquelas pessoas que buscam a saúde do corpo, a saúde da alma, as que pediram nossas orações, as que precisam de oração e não têm a quem pedir, por todos que estão em tratamento do câncer ou de outra enfermidade, e pelas intenções que estão no coração de cada um que reza conosco. Confiantes na intercessão da Rainha da Paz, dos santos do dia de hoje, dos santos de nossa devoção, para que possam pegar os nossos pedidos, as nossas intenções e levar até Deus. E rezemos também de maneira especial durante esse dia, esta quarta-feira, onde em muitas paróquias dá-se a bênção da saúde, rezemos pelo Santo Padre, o Papa Francisco. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, o teu Espírito em nós, para que possamos ser guiados pela tua luz e pela tua sabedoria. Infundi em nós o teu amor e a tua misericórdia, para que possamos amar-te e servir-te com todo o coração, para que possamos merecer ter o fruto da nossa oração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rainha da Paz, rogai por nós. E vamos ouvir a mensagem de Nossa Senhora e o ensinamento de São Padre Pio para o dia de hoje. Queridos filhos, hoje desejo dizer-lhes que eu os amo. Eu os amo com o meu amor materno e os convido a abrir-se completamente a mim, a fim de que eu possa, por meio de vocês, converter e salvar o mundo, no qual existem muitos pecados e muito do que não é bom. Por isso, caros filhinhos meus, abram-se completamente para mim, a fim de que eu possa sempre mais guiar todos vocês para aquele maravilhoso amor de Deus, do Deus Criador, que se revela dia a dia a vocês. Eu estou com vocês e desejo revelar-lhes e mostrar-lhes o Deus que os ama.
Agradeço por terem respondido ao meu chamado. Mensagem de Nossa Senhora de Medjugorje, Rainha da Paz, para o dia 26 de fevereiro. Propósito do dia. No recolhimento do seu coração, repetir frequentemente ao Senhor: seja feita em mim a sua vontade. E São Padre Pio nos diz: minha caríssima filha, pratique um exercício especial de doçura e submissão à vontade de Deus, não só nas coisas extraordinárias, mas também naquelas pequenas coisas que acontecem diariamente. E vamos pedir a Nossa Senhora para que, nesse momento de meditação, nesse momento em que vamos conhecer o significado de mais uma de suas invocações, ela possa estar presente, nos dando o discernimento necessário, fazendo com que as palavras não fiquem só em nossos ouvidos, mas que cheguem ao nosso coração. Ó Maria, Mãe de Jesus, derrama a vossa bênção. Com vosso auxílio, saibamos acolher a palavra, rezar com mais fé, viver em paz com todos, consolar os que sofrem, obedecer aos doentes, acolher os pobres, perdoar os que nos ofendem, respeitar os que nos rodeiam e amar a todos com os mesmos sentimentos de Jesus Cristo. Ele que vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. E hoje nós vamos refletir no título Virgem Louvável. Virgem Louvável é um título que expressa a admiração e o louvor que os cristãos têm pela Virgem Maria. A palavra louvável significa digna de louvor ou digna de elogio. Ao chamá-la de Virgem Louvável, os cristãos reconhecem as suas virtudes e qualidades como a sua humildade e obediência a Deus, a sua pureza e santidade, a sua maternidade e cuidado por Jesus Cristo. A Virgem Maria é louvável porque ela é o modelo da virtude e da santidade. Ela é a mãe de Jesus Cristo, o Filho de Deus. Ela é intercessora dos cristãos junto a Deus. Virgem louvável, rogai por nós para que possamos imitar as suas virtudes e qualidades. Intercedei por nós junto a Deus para que possamos receber a graça e a misericórdia divina. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nos volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Que a Virgem Louvável nos inspire a buscar a virtude
e a santidade em nossas vidas. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado, e nossa Mãe Maria Santíssima. Maria, nossa querida e eterna Mãe, colocai vossa mão sobre nossa cabeça, guardai nossa mente, coração e sentidos, para que não cometamos o pecado. Santificai nossos pensamentos, sentimentos, palavras e ações, para que possamos agradar a vós, a vosso Jesus e nosso Deus, e assim participar de vossa felicidade no céu. Jesus e Maria, dai-nos vossa bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, tenho um recadinho para você. Tá precisando trocar os pneus do seu carro? Venha para Master Pneus. Na Master Pneus você tem pneus de qualidade de variadas marcas, nacionais, importados, para carros, caminhonetas e caminhões. E ainda parcela suas compras em até 12 vezes no cartão. A Master está na Avenida Internacional em Pindotiporã e atende Pindoti, Sete Quedas e toda a região. Master Pneus. Vidraçaria Triângulo. Na Vidraçaria Triângulo, com certeza você faz um excelente negócio, porque tem profissional qualificadíssimo, um bom atendimento e os melhores preços. A Triângulo está na Avenida Brasil, em Laguna Carapã, e atende Laguna e toda a região. Vidraçaria Triângulo. Você busca elegância em roupas femininas? Então corra para a loja Rose Modas. Na loja Rose Modas, além de muita elegância, você tem qualidade, variedade, bons preços e um ótimo atendimento. Loja Rose Modas. A refrigeração Sete Quedas auxilia você nas diversas situações da sua vida. Além disso, precisou comprar ou consertar sua geladeira, balcão frigorífico ou câmara fria? Procure a refrigeração, que conta também com venda, manutenção e instalação de ar-condicionado. O telefone da refrigeração Sete Quedas está na descrição do vídeo e é o WhatsApp. Refrigeração Sete Quedas. Sete Quedas conta com a mecânica do Sandro. Com profissionais qualificados, ela é especializada em máquinas agrícolas e caminhões. Mecânica do Sandro. Você que mora aí no Paraná, Maringá, Paysandu, toda essa região, está precisando construir ou reformar? Procure o Francisco Antônio Alves, o popular Toninho. Ele vai fazer da sua obra um verdadeiro primor, com acabamento de primeira e ótimos preços. Toninho Construções, de Paysandu para todo o Brasil. Piroli Pneus Goodyear, localizada na Avenida Internacional em Pindotiporã, oferece pneus Goodyear e de diversas outras marcas para utilitários, caminhões, máquinas agrícolas e carros de passeio. Piroli Pneus Goodyear.